esse baile. O coração da gente chega na beija, que a gente só deseja passar bem. Como você, meu bem, cheguei, como você, meu bem, cheguei. Vai, tem felicidade, já que vive tão mal. Pensa no momento, é que tá mal. Ele é um artista, trabalhou bem. E agora não vou fazer ela e quem me dispôs. Não cheguei, vai. Eu conheci esse velho faz uns 2 anos no meu show no Clube Campestre de Campina Grande. Foi a gente, Pablo e Priscila Senna. E o velho tava lá para assistir. Pablo chegou mais cedinho, escutou meu show, pediu para subir no palco. E todo o show do Fabiano Guimarães que ele tá, o champion dançar, porque o velho é foda. Dá um gritão pro meu casca de bala, galera! Tamo junto, meu velho!